Codizera e Fallen, as duas lendas aí do cenário competitivo do Brasil de CSGO, que compartilham uma coisa em comum. Os dois usaram aí alps muito insanas lá em 2016, quando a SK Gaming, a Luminosity Gaming, tava destruindo todos os campeonatos, ganhando os Majors. E uma curiosidade muito louca, o Fallen guarda a alp famosíssima dele até hoje, que é a Confia no Verdadeiro, a alp Headline, avaliada em mais de 2 milhões de reais. Eu vou desenvolver essa história mais tarde. E o Code usou aí essa alp famosíssima, vocês devem conhecer, vocês estão lembrados aí a respeito dessa alp, só que ela não tá mais inventada do Code. Na minha opinião, foi um erro gigante e a gente vai caçar onde que foi parar essa alp do maior clutch da história que um brasileiro já fez em um Major de CSGO. Yeah, there's a lot of pressure on him. He's got to hit these shots. We saw Fallen in this spot before, the same spot, but with much more utility to work with. Here he comes once again. The first phase is a Dren. He's going to hit the ground there as Cold. Oh, what? A jumping double from Cold. What is going on right now? How does he do this? Cold is safely velocity with the AWP play. Grenade out. Got him. I'm going to kill you all. Got him. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Bom lá, pessoal, essa história começa com o Fallen uma vez aqui no Twitter dele. O Fallen falou que não vendia a alp dele, depois na live ele disse que não venderia nem por 2 milhões. Claro que eu não sei se essa oferta aqui era zoeira ou não era, mas parece que tinha sim um outro colecionador gringo interessado em comprar a alp do Fallen por milhões. E ele falou que não vendia. O Fallenzão tá com essa skin há muito tempo no inventário dele. Ele tá quase zerando o contador stat track ali de kills, já tá com 169 mil kills. Desde 2015 que o Fallen tem essa alp. Ele provavelmente comprou no mercado da Steam. E realmente, essa alp aqui tava com outro adesivo. Antigamente aí, quando o Fallen comprou, a mesma headline, tá? Só que um link de inspecionar bem antigo. Ela tava com esse adesivo da Cade aí, 2015. Só pra confirmar o float, ó, 0.23. E aí hoje, a alp do Fallen também aqui, ó, 0.23. Mesma Paint Siege. Tem esses adesivos aí que você já conhece, MBR, SK Game, Luminosity Game e a Liquid no Scope. Eu acho que ele não vai retirar esse adesivo da Liquid, tá bem maneiro, a não ser que The Last Dance vire aí realidade, seja um time forte, talvez ele raspe um desses adesivos aqui, cole o adesivo da The Last Dance, sei lá, né? Mas eu acho que não, o Fallen nem liga muito pra adesivo, se ele raspar e colar outro também, deixa ele fazer o que ele quiser. E eu achei muito legal que o Fallen ainda está com essa skin no inventário dele. É uma peça de colecionador aqui, né? Quase que um item colecionável que poderia realmente ser vendido por um preço muito caro. Já por outro lado, o Coldzera, que não tem como a gente ver direito o perfil dele aqui, é todo privado, mas esse aqui é o perfil dele sim. Eu consegui puxar aqui todo o histórico do inventário dele, que beleza. Ele privou o perfil aí em maio de 2021, parou de ter logs aí a respeito do inventário dele, mas eu encontrei a famosa Alp Azimov Stat Track com o adesivão do Fallen no Scope, que foi utilizado aí naquele 4K, que basicamente mudou a vida dele, né? Vamos lá visitar o lugar. Já que por causa daquele 4K dele, ele recebeu aqui esse grafite irado, mano. A alp com as asas e as quatro caveirinhas ali. Que da hora. Bom, a alp em questão, que tá na parede, é exatamente essa, e eu consigo encontrar exatamente onde que ela tá hoje. Infelizmente, o Code se livrou dessa alp. Ela não existe mais no inventário do Code, porque em 2016 esse colecionador aqui chamado Spy Demon comprou. Ele é um brasileiro, provavelmente, acho que ele é streamer, youtuber, pelo que tá indicando aqui. E eu vi o inventário dele mais cedo, ele jogou várias cópias, então ele é um pro player, obviamente. É que eu não conheço todo mundo aí do cenário, mas ele foi o primeiro cara que comprou essa Azimov do Coldzera, comprou diretamente, não sei quanto que ele pagou. Depois disso, a alp passou na mão de muita gente e parou aqui no inventário desse cara. Desde 2016 ela tá quieta aqui. Com certeza esse cara sabe do que se trata. Essa alp, ele sabe que não vale o preço de mercado. Ele tá guardando no inventário dele aqui há muito tempo. Enquanto uma alp dessa custa aqui na Steam R$1.400, a gente sabe que a do Coldzera pode valer centenas de milhares. Se realmente for correta aquela oferta lá que o Fallen falou que ele teve pela headline dele. Hoje a alp não tem mais nenhum adesivo. Alguém acabou raspando aquele adesivo lá do Fallen, mas não tem problema nenhum. Qual das duas alps você acha mais simbólica, mais lendária? Comenta aí embaixo se é a headline do Fallen ou se é a antiga Azimov do Cold. Tem
muitos clipes irados com essas duas skins. Elas são tops demais, mano. Eu, na minha opinião, não vou dar opinião nenhuma. Eu gosto das duas. Eu queria muito comprar a Alp do Cold. Vou ter que confessar com vocês que eu já tentei comprar essa Alp no passado. Por isso que eu lembrei dela e resolvi gravar esse vídeo. Mas o cara não queria me vender. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, um abraço. Falou!